aqui sou eu, minha filha, Ana Elisa e Suzete, a minha irmã. Aí antes mesmo do Instituto Solidário existir, Barreirinhas, parte da nossa história, que foi quando iniciou. Aqui eles ainda andavam como Trilha Brasil, não era Brasil Solidário ainda, né? Foi nesse período aqui que a gente conheceu, mas foi a partir da visita de Barreirinha em 2015 que tudo mudou. Não é uma viagem voluntária, é um intercâmbio cultural. Você sai transformado, você aprende coisas que você nunca num dia cotidiano de São Paulo iria aprender. As pessoas aqui se emocionam, pelo menos eu e muita gente que eu vi se emocionou muito com as crianças, se emocionou muito com a viagem. E a gente, às vezes, a gente não presta atenção nessas coisas, a gente não é tão empático no nosso dia a dia. E quando a gente vem para experiências assim, a gente acaba se tornando mais empático com tudo e com todos, e tem uma vantagem de ser uma pessoa melhor. O sorriso mais genuíno que eu já conheci é o sorriso de uma criança. E elas são crianças que, se você fala, você se apresenta e você já é o melhor amigo delas. É uma coisa maravilhosa. Essa pureza da criança, para mim, foi o que me fez querer ser pediatra e médica no geral. Acho que é muito gratificante, é muito emocionante ver os olhares das crianças e ver como a nossa ação, mesmo sendo pouca, afeta bastante as vidas delas. Todo mundo está aprendendo assim, então tem gente que nunca fez alguma coisa na vida e que está fazendo aqui hoje com a gente. E também aproveitar, assim, eu chego à conclusão que também aproveitar os pequenos detalhes que o mundo oferece, que você não pode deixar as oportunidades passar, você tem que aceitar. Intercâmbio Brasil Solidário, ele resume o melhor daquilo que nós somos e daquilo que a gente pode fazer enquanto brasileiro. Ele remonta à origem do projeto, com suas essências, seus sabores, sua cultura, o amor pelas crianças, a paixão que se descobre para poder transportar isso dentro de um projeto de transformação. E dentro de si você descobrir aquilo que você pode fazer por alguém. O intercâmbio consegue em uma semana fazer tudo isso, mas não apenas na semana. Ele é um projeto também de mentoria. Então, os alunos visitantes, eles têm que fazer oficinas que eles idealizaram e que nós ajudamos. Eles remontam propostas que vão do teatro, a aulas de inglês, a projetos que vão passar por esportes, entre tantas outras coisas que vão caracterizar o bem ao próximo. Aqui todos somos brasileiros, amando o nosso país e acreditando que juntos a gente pode fazer uma grande diferença em prol da educação. Experiência, assim, de uma forma geral, é uma que desperta, assim, tantos sentimentos de uma vez, assim, sabendo que você sai da sua zona de conforto, você começa a interagir com as pessoas do seu país, porém, o fato de você estar exposto a uma realidade mais urbana, você acaba não enxergando nos olhos, através dos olhos dessas pessoas. E isso é algo que me despertou de uma forma que eu não esperava e me impressionou também a forma como até mesmo as crianças se expressam, assim, a facilidade delas, assim, e eu pessoalmente não esperava ser recebido tão bem quanto eu fui. Viagem no Maranhão, eu tava pensando que eu tinha uma ideia bem específica também. Mas no momento que eu cheguei, eu meio que tipo, eu pensei, nossa, vai ser nada igual a isso, né? Quando a gente foi pras escolas também, muitos dos alunos que estavam na minha oficina, que eu ajudei, muitos deles eram geralmente muito gentis. Eu achei, nossa, eu achei muito importante pra mim, pra eu meio que tipo, experienciar isso. Que, Eu não sinto que esse tipo de afeto seria algo que eu acharia lá em São Paulo.
antes de ter vindo pra cá pro intercâmbio, já tinha ouvido pra caramba sobre ele. Muita coisa, que era uma viagem incrível, uma experiência surreal. Aí eu cheguei aqui, porque foi muito mais do que isso. É incrível a conta de vivência de gente que a gente conhece. Conhecer um Brasil mais humano, provar coisas diferentes, frutas, técnicas de culinária. É tudo muito legal, você conhece uma realidade paralela, mas ainda assim que é a nossa realidade. Primeira coisa que eu vi quando eu vi no navio, eu olhei pra fora, eu fiquei impressionada. Eu fui no ônibus vindo pra cá, eu virei pra minha amiga e falei, gente, aqui é lindo. As dunas são incríveis, gente. Se te dá uma paz, te dá uma calmeza, que aqui a gente tá fazendo coisa todo dia, qualquer hora, a gente não tá tendo tempo de relaxar. Eu acho que é bom, a gente tá aproveitando toda a parte da nossa vida. A gente só tem uma vida, precisa aproveitar o máximo possível. Quantas oportunidades você perde? Se aqui você realmente vê elas na sua frente, você vê, nossa, e se você fica só olhando para o que está acontecendo internamente, você não percebe tudo. É uma experiência incrível de qualquer jeito. Poder participar das atividades, poder conviver com essas pessoas, conversar com elas, acaba trazendo um pouco delas pra gente e mostrando muito sobre como elas são. E você acaba pegando a ideia de que, na verdade, elas têm privilégios, muito privilégios que a gente não tem e que a gente gostaria de ter também. Na realidade, me abri meus olhos pra ver o mundo que tá em volta de mim, que eu estou vivendo e eu preciso aproveitar essa vida.